Tô passando aqui no começo do vídeo pra falar pra você deixar o like, já se inscrever, beleza? E por favor, se inscreve, deixa o like, beleza? Aproveite o vídeo aí bem curtinho aí, ó. Uma ranqueada aí bem de leve aí, ó. Aproveita e deixa o like, se inscreve, beleza? Vou tentar bater 15 likes, beleza? E aproveita o vídeo aí, beleza? The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left. And on we'll go through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays.
make the ground shake.